Well, good afternoon. And I'd like first to start thanking the organizer of this course. And I have a question, whether I should speak in English or in Portuguese. Vote. Portuguese? Well, all slides are in English, so I hope that they can follow. So, vou mudar para português, tá? Já que... Bom, esse é o único slide em português. Eu vou falar hoje sobre a parte de pesquisa translacional, que é uma área que a Fiocruz vem dedicando bastante ênfase recentemente. Eu, minha palestra, vou tocar nesses cinco tópicos, né? Um pouco a origem da pesquisa translacional, o hiato, o gap, hoje em dia, introduzir para vocês, se ainda não sabem, o que é que a gente chama o Vale da Morte nessa área, falar um pouco sobre o modelo das PDPs. Não é a PDP que se fala hoje em dia no Ministério da Saúde, as parcerias de desenvolvimento produtivo, são as parcerias de desenvolvimento de produtos que começaram um tempo atrás, e um pouco atividades aqui na Fiocruz. Tá? Bom, começando então um pouco as origens do que a gente chama de pesquisa translacional. Começando um pouco com o Projeto Genoma. O Projeto Genoma, cuja primeira publicação foi em 2001, foi considerado, digamos assim, o santo graal da medicina. Se a gente conhecesse o genoma, a gente teria o caminho para resolver todos os problemas da biomedicina. Foi uma competição dura entre o NIH, pelo setor público, e a Celera, pelo setor privado. E, no final, os dois chegaram mais ou menos em empate, publicaram juntos, mas foi um debate muito intenso nos Estados Unidos. Mas a competição foi útil porque gerou novas tecnologias e a velocidade de sequenciamento foi aumentando drasticamente, como a gente vai ver. Bom, mas fez a sequência, e aí? E os resultados? Cadê os resultados? O pessoal ficou com 3 bilhões de ATCG, ATCG, TCG, um pouco como o pessoal descobriu os hieroglifos e como é que eu leio os hieroglifos. Né? E aí começou-se, então, a pensar que tinha que se estimular como é que eu traduzo aquele conhecimento da pesquisa básica em alguma coisa prática. Tá? Então, o NIH criou esses prêmios, né? Uma espécie de grant, um projeto que a pessoa podia aplicar para tentar transformar o conhecimento em pesquisa básica. A NEJM publicou esse Outlook, é um suplemento, em 2007, que era um pouco também sobre isso, né? Como vencer o gap nos cuidados de saúde. Né? E teve esse artigo interessante, eu também escrevi um artigo junto com o Paulo Bussi, que está aqui, vocês tiveram o Paulo Bussi no primeiro dia, e aqui começou-se, o Butler começou a falar de loss in translation, perdidos, não se consegue fazer a tradução. Tá? E no artigo dele ele diz o seguinte: a cultura da academia faz com que tem que mudar para que os cientistas possam se envolver e ir além da pesquisa, né? No sentido de produzir as vacinas e as drogas que o mundo em desenvolvimento precisa. Porque muita da pesquisa não resulta em nada útil para a sociedade. Eu vou voltar aqui um pouco, não sei se volta, mostrar um pouco já nessa capa. Você tem aqui uma espécie de uma fenda grande, tá? Aqui é como se fosse o lado onde existem todos os medicamentos possíveis, e aqui as pessoas que têm que ultrapassar para o outro lado, passando por esse obstáculo. O interessante é que é uma mão que traz, não tem nenhum esforço pelo lado de cá, é tudo como se fosse um lado procurando trazer. A gente vai voltar nisso mais tarde. Bom, eu tomei um outro sentido. Na minha apresentação nesse mesmo volume, eu falei um pouco sobre a necessidade que o Brasil tinha de começar a investir nessa área, e eu dei um exemplo de redes. Isso aqui foi um exemplo de redes em pesquisa em Hanseníase, então as Leprosy Research Network. The center was Brazil and Fiocruz.
E nisso eu chamava a atenção para que a gente tinha que começar a investir em arquitetura de redes. Bom, em 2008 veio um artigo clássico na Nature, do Butler, que praticamente pautou dali para frente todo o que se pensava nessa área. Basicamente, ele disse que havia um vale da morte entre a descoberta num laboratório de pesquisa e a possibilidade dessa descoberta virar uma vacina, um diagnóstico, um fármaco para o paciente. E esse era um caminho difícil, tanto aqui uns esqueletinhos de quem tentou passar e não conseguiu chegar no outro lado. Ele chamou isso do Vale da Morte. Isso foi nesse mesmo artigo, tem um comentário do ex-diretor do Instituto Nacional do Câncer, do NIH, e de uma que estava na questão da avaliação. E ele se baseou muito no seguinte, que se havia mais e mais investimento em formar pessoas, mais e mais investimento em pesquisa, mas isso não se refletia em mais moléculas aprovadas na FDA. Ou seja, isso foi muito uma consequência do projeto Genoma, que todo mundo correu para o Genoma, investiu-se milhões e milhões e milhões, mas isso não mudou em nada o output na FDA de novos medicamentos, novas vacinas. Então, aí se começou a falar nisso, é o Vale da Morte, que está jogando mais dinheiro e não acontece nada. Tá? Bom, os Estados Unidos começaram, então, a tentar investir mais e mais nisso. E criou-se esse centro, chamado NCATS, que é o Centro Nacional para Avançar nas Ciências Translacionais. Às vezes se chama Ciência Translacional, Medicina Translacional, Pesquisa Translacional, mas o problema é a tradução do conhecimento em novos remédios. Tá? E esse artigo do Collins, que, aliás, deu uma palestra maravilhosa aqui nesse mesmo auditório, o Collins veio aqui e fez uma palestra muito interessante sobre pesquisa translacional, mas ele teve a iniciativa dizendo que estava na hora de fazer alguma coisa na pesquisa translacional. Tá? E vocês podem ir na internet e ver esse vídeo, eu não coloquei aqui, esse vídeo sobre o que é o NCATS. Tá? Toda a filosofia, o que é que ele faz, como é que passa de um lado para o outro. Agora, interessante é que não houve unanimidade. Esse é um artigo criticando o NCATS. Né? E eu coloquei aqui a tradução, porque não é muito sabido. Enfim, o artigo é um pouco, essa legenda é como é que se explica ou decifra esse centro. E o autor, ele botou essa figura, né? Dizendo que os gatos eram difíceis de controlar. Né? Então, mesma coisa, o centro, ele foi muito crítico do NCATS, dizendo que não é assim que se faz para apressar a passagem. Bom, vamos adiante. Como é que esse gap hoje em dia, por que é que ele surgiu, por que é que ele se mantém? Isso é interessante. Essa curva aqui, essa reta, é a velocidade de decréscimo de custo de computação. Computadores. A gente sabe que tem uma lei de Moore que a cada X meses você divide por 2 o custo de computação. Tá? E aqui é a redução de custos de sequenciamento. No começo eram mais parecidos. Mas a tecnologia de sequenciamento avançou tão mais rápido que hoje em dia a gente já está quase perto de um genoma humano ser feito por $1,000. Em 2001, aquilo era milhões e milhões e milhões de dólares. Mas a tecnologia evoluiu tanto que hoje em dia a gente está perto de um genoma, inclusive tem um prêmio grande, e o pessoal que está quase chegando lá, as companhias mais ativas já estão com quase esse valor. Isso vai mudar radicalmente a medicina. Você pode saber o genoma de cada um e daí tentar fazer diagnóstico individualizado. A gente vai falar um pouco sobre farmacogenômica aqui. E uma coisa interessante, essa aqui era a velocidade de sequenciamento naquela geração inicial. Isso aqui era a velocidade de como as companhias de computação conseguiam fazer discos rígidos com maior capacidade de armazenamento. Então, aqui estava tudo bem. A velocidade de sequenciamento era menor do que a velocidade de armazenamento. Só que, com a nova tecnologia, está se sequenciando muito mais rápido e hoje o grande problema é como é que eu vou armazenar tanto a TCG, etc. Tanto que o título desse artigo é "Vamos usar computação em nuvem", porque vai ser impossível de ter tudo em disco rígido. Um centro inglês de sequenciamento, o grande problema dele era ar-condicionado para manter os discos rígidos em temperatura ambiente, porque era tanto
tanta coisa para você armazenar, uma corrida gera terabyte de dados. Então, isso é uma explosão imensa de informação. E aqui eu gostei muito desse artigo, que inclusive chega ao curso que vocês estão fazendo. Tá? Começa aqui com a parte de pesquisa, está aqui o Vale da Morte, a gente vai falar nisso. E aqui a íngreme subida na montanha, da fase 1, da fase 2, da fase 3, até chegar aqui em cima. E é muito caro. Tá? E essa fase aqui, que eu vou me deter mais, é o chamado Vale da Morte, que é exatamente essa passagem de você, da pesquisa, você ter algo que você possa injetar numa pessoa humana, o first time in human, para você testar se aquilo vai virar alguma coisa, uma vacina ou o que seja. Tá? E nesse mesmo artigo ele descreve o que é que você tem que fazer para funding the Valley of Death. Então diz que muitas drogas, né, em potencial, ou equipamentos, ou tratamentos, nunca chegam aos ensaios clínicos, porque ou você não tem recurso, não tem dinheiro, ou dificuldade de negócios, e em vários casos, só através de mais dinheiro ou parcerias, é que você pode, então, atravessar essas dificuldades. Tá? E eu gostei muito desse artigo, que é de um tirei isso no Google, mas achei muito interessante esse dado, porque ele mostra aqui o Vale da Morte, aqui está a descoberta e aqui está o paciente, e ele mostra, ele diz aqui, a ponte dos riscos. Você tem os riscos científicos, muitas vezes você não consegue andar. Os riscos de financiamento, é muito caro, você não consegue recurso. Os riscos regulatórios, até alguém chegar e aprovar que aquela tua ideia pode ser testada. Né? O risco de propriedade intelectual e os riscos de mercado. Dá um exemplo de risco de propriedade intelectual. Tivemos aqui na Fiocruz, um grupo estava desenvolvendo, estava com muitas perspectivas de ir para um projeto, porque disse que está tudo dando certo, é só passar para a produção. Só que quando a gente analisou direitinho o protocolo deles, eles usavam um plasmídio, um sistema de expressão, que só tinha sido liberado para pesquisa e não está liberado para produção. Então, ou seja, para ele ir adiante, ele teria que fazer um acordo milionário para usar aquele plasmídio para alguma coisa a mais. É o que a gente chama freedom to operate. Você tem que saber que o teu processo para chegar à produção de algo, para ser testado, tem que estar livre de diversos, inclusive de direito de propriedade intelectual. Tá? Bom, então é um campo minado. Uma das razões também porque esse campo é tão minado foi bem analisado nesse artigo, mostrando os problemas das empresas farmacêuticas em avançar. E ele, nesse artigo, que é muito interessante, eu aconselho vocês a darem uma lida, ele diz que, esse é um artigo de 2010, diz que o setor farmacêutico continua a usar um processo de medicamentos que é vagaroso, ineficiente, arriscado e caro. Então, por isso, não está dando certo. E ele se pergunta qual é o panorama da inovação em fármacos no futuro. Quem estará desenvolvendo os medicamentos do futuro? E ele mostra alguns problemas. Um é esse. As grandes companhias farmacêuticas estão com aquelas patentes dos medicamentos mais rentáveis expirando. Um exemplo, o Lipitor gerava 13 bilhões de dólares por ano. Uma única droga, 13 bilhões de drogas por ano. Então, quando essa patente cai, entra o genérico e a companhia não tem mais aquela receita. Ou seja, isso aqui tudo é uma lista de medicamentos que estava, a patente estava expirando, 2009, 2010, 2011, 2012. E na área farmacêutica são as grandes companhias, a Big Pharma, que era a grande inovadora. E se ela perde os recursos, o que é que acontece? O valor de mercado dela afunda. Isso aqui era o valor de mercado dessas companhias, market share, value. Ou seja, elas ficavam sem capacidade de investir em pesquisa por conta disso. Não se prepararam para esse ambiente, algumas. Outra coisa é que os ensaios clínicos, vocês sabem, né? Tomam muito tempo. Cada vez mais tem mais requerimentos regulatórios e você tem ensaios clínicos que demoram 10 anos ou mais. A gente vai falar disso mais para frente. E uma coisa, esse é um artigo no New York Times que se pergunta, os ensaios clínicos funcionam? E eles dão um exemplo interessante nesse artigo, que é relacionado com farmacogenômica. Nós somos muito diferentes.
Os médicos que fizeram esse ensaio clínico têm certeza que em alguns pacientes aquilo funcionou. O câncer desapareceu. Mas não foi em todos. Por quê? Bom, nós somos muito diferentes. Em alguns a coisa funciona, em outros não funciona. Vamos ter que ter toda uma outra filosofia depois com farmacogenômica. Eu estava até me pensando. No Brasil, a gente tem uma mistura de raças tão grande que vai ser muito complicado ter uma coisa que seja para todo mundo. Eu assisti uma conferência do pessoal do INCSO farmacogenômica, que é fascinante quando se analisa o que é a mistura da população brasileira. Né? Tanto que o passaporte brasileiro é o mais caro de todos, porque serve para qualquer pessoa. Qualquer um que roubar um passaporte pode usar, seja japonês, chinês, índio e tal. Então, no, do câmbio negro, o passaporte brasileiro é o mais caro, porque pode ser de uso para qualquer pessoa. Porque a gente tem uma mistura muito grande. Então, os ensaios clínicos podem não ser uma coisa tão direta. Você vai ter que segmentar as pessoas. Isso é muito conhecido em psicotrópicos. Tem um medicamento que se usou para emagrecer. Muitas pessoas se deram bem e muitas pessoas se suicidaram. Porque o defeito é bastante diferente, porque as pessoas são diferentes. Bom, vamos em frente. Como é que a gente luta com esse Vale da Morte? Primeiro o seguinte, algumas companhias se deram muito bem porque começaram a trabalhar em outra maneira, em outro parâmetro, usando outros processos. Isso aqui é um estudo de um grupo privado que analisou a performance das companhias de biotecnologia na Bolsa de Nova York, né, e mostrou que está havendo uma explosão de biofármacos muito mais caros. Hoje em dia, a maioria do mercado é de pequenas moléculas, mas em breve vai ser dividido com grandes moléculas que são muito mais caras de ser produzidas. Tá? Aqui é mostrando, isso é um artigo de 2012, mostrando quantas drogas novas estão já em fase 3, ou já passaram, ou já foram, ou foram submetidos à FDA. Enfim, tem uma série de coisas acontecendo. Quer dizer, o Vale da Morte não pegou todo mundo. Alguns companheiros foram bem ágeis e evitaram isso. Uma das razões, esse artigo do Barabás é muito interessante. Ele faz um histórico, mas abre também um panorama interessante. Ele mostrou como mudou como se faz pesquisa atualmente. E ele diz que, classicamente, os grandes avanços eram frutos de uma mente privilegiada. Era o Einstein trabalhando no escritório de patentes, sozinho, nas horas vagas, desenvolvendo a relatividade. Era o Charles Darwin anotando durante a viagem dele no Beagle. Né? Era o Newton, a maçã caiu em cima, ele começa a pensar. Enfim, era a época de ouro em que era uma pessoa que fazia a grande descoberta. Aqui já mostrou, usou o Watson Crick para mostrar como a colaboração começou a acontecer. E hoje em dia, você tem artigos que não se listam os autores. Você quer ver o autor? Vá no Google e veja a lista de 1000 autores. Pensa, por exemplo, quantos autores assinarão a descoberta do bóson de Higgs, que levou dezenas de anos, 17 ou tantos países mandando cientistas. São milhares de pessoas. Então, hoje em dia, a pesquisa, o normal é se trabalhar assim. Eu me lembro que eu dei uma palestra lá em Fiocruz, Curitiba, e fiz uma análise de redes assim. E só tinha um caso de uma pessoa que publicou sozinho. Era um único paper em 5 anos de um autor único. Todos os outros variavam entre 3, 4, 5, até tinha um de 90 artigos também, 90 autores no artigo. Porque isso é uma coisa que não é no exterior, isso é aqui, nós aqui na Fiocruz. Já é uma coisa que se trabalha muito em rede. Tá? Bom, e nesse artigo do Kite, ele mostra muito, ele chama isso o modelo em redes de desenvolvimento de drogas. Ele diz que você tem que envolver a Big Pharma, a academia, universidades, as companhias de biotecnologia, as CROs, né, contratos de organização, ou seja, são várias pessoas que têm que ser envolvidas nisso. E aqui você tem, desde o lado da descoberta, o lado pré-clínico, né, antes você vê todo o aspecto toxicológico, o lado clínico e o lado regulatório. Mas, basicamente, o segredo é você envolver muitas pessoas ou muitas instituições trabalhando em rede. Bom, e aí quero falar um pouco sobre o modelo do PDP. Vou dar alguns exemplos. Esse é um quadro, não estão todas aí, mas aqui tem bastante das parcerias chamadas Product Development Partnerships, né, que foram criadas para envolver muitas instituições, pessoas, filantropia,
universidade, Big Pharma, para trabalhar em alguns casos específicos. Eu ajudei a criar quatro dessas. Eu criei, junto com o pessoal do TDR, que eu fui diretor, a Medicine for Malaria Venture, em 99. E no ano 2000, criamos a Aliança Global para trabalhar em droga e tuberculose. Em 2003, a Fiocruz, eu estava no conselho pelo TDR, criamos o DNDI e criamos a FIND, que é a Foundation for Innovative New Diagnostics. E veja hoje em dia como é que essas PDPs passaram a ter uma função fundamental. Elas estão aqui, ó. Várias daquelas que eu mostrei, eu vou dar um exemplo depois de três delas, mas elas fazem uma ponte entre a Big Pharma e as pequenas companhias de biotecnologia, as universidades, enfim, virou uma rede grande. Hoje em dia, não existe mais aquele de uma companhia trabalhar sozinha. Elas trabalham, são, as PDPs são uma espécie de broker, uma espécie de instância e que faz contatos. Vê uma descoberta interessante na universidade, aí procura uma empresa que sabe que tem interesse naquela área. Enfim, as coisas são muito mais complexas e muito mais ricas. Esse é um estudo, 2000, se não me engano, 2009, do Department for International Development da Inglaterra, do Reino Unido. Tá? Alguns modelos. Esse é o modelo da Medicine for Malaria Venture. Esse aqui é um diagrama mostrando o envolvimento de universidades, de empresas, e aqui é uma coisa um pouco mais, mostrando as diferentes fases. Aqui está a fase de tradução, translation, até chegar na parte de regulação, desde o início, parte clínica. A DNDI, Drugs for Neglected Initiative, a Fiocruz é uma das fundadoras, vou falar disso mais para frente. Mas veja, no começo eles investiram muito na parte de tradução. Isso aqui está alguns dos parceiros, né? Depois eles avançaram um pouco mais, tá aqui, já entraram mais numa área mais de desenvolvimento, e agora já algumas drogas já estão registradas, mas sempre com muitos parceiros. Aqui está a lista, por exemplo, o Swiss Tropical Health Institute, Médicos Sem Fronteira, Sanofi, OMS, então uma série de parceiros que trabalham juntos para desenvolver às vezes uma única droga. Aqui está mostrando na DNDI a taxa, a attrition rate, a taxa de sucesso nas diversas etapas, né? Em pesquisa, sucesso 30% e assim vai. Aqui mostrando os parceiros da DNDI ao longo do mundo. O que eles chamam FP, é Founding Partners, está aqui a Fiocruz, estão aqui os outros. A Fiocruz está aqui como uma das fundadoras, foi fundada em 2003. E essa parceria foi fundada com o recurso do Prêmio Nobel da Paz de Médicos Sem Fronteira. Em 99, os Médicos Sem Fronteira ganharam o Prêmio Nobel da Paz e resolveram colocar os 2 milhões de dólares para criar essa organização. Então, e ela foca no desenvolvimento de produtos para doenças negligenciadas, como doenças de Chagas, como malária e assim por diante. Tá? Aqui está o portfólio da DNDI, mostrando o que está em desenvolvimento na parte de pesquisa, na parte de tradução, na parte de desenvolvimento e já na parte de implementação. Esse é o portfólio da TB Alliance, que é a Aliança Global para o Desenvolvimento de Droga e Tuberculose. Nesse momento, eu estou ocupando a presidência do Conselho Diretor da TB Alliance. E esse aqui é um esquema dos potenciais novos drogas anti-tuberculose. Algumas estão ainda na questão de identificação do composto, aqui já na fase de otimização do composto, aqui na fase de pré-clínico, fase 1, fase 2, fase 2A, 2B, fase 3, etc. E olha aqui uma lista dos parceiros, uma lista parcial dos parceiros, quer dizer, com quantas pessoas essa organização trabalha. É sediada em Nova York. Eu vou dar um exemplo de uma coisa interessante que só através da PDP se conseguiu fazer. As drogas contra a tuberculose têm mais de 40, 50 anos que a gente usa. E são drogas complicadas, as pessoas têm, às vezes, tomar 9 meses de tratamento. Os pacientes não aceitam, uma coisa complicada é a aderência do paciente, é compliance. Os pacientes jogam a droga fora porque não aguentam mais os efeitos colaterais. E é muito longo. E não é um problema só aqui, não. Um dos piores casos que eu vi, quando eu teve uma reunião lá, foi em Newark, New Jersey. A gente foi visitar tanto o hospital
quanto toda a fila de restaurantes e coisas, e a pessoa dizendo, olha, em cada restaurante tem uma pessoa que a gente trata, chama no carro para não aparecer e tal, mas é um, a tuberculose ainda é é a morte branca, né? Mas é um problema global ainda hoje. Bom, a gente está fazendo algo muito interessante que nunca nenhuma companhia tentou fazer. Em geral, o tratamento com tuberculose são 3 ou 4 ou drogas, simultaneamente. Se é uma tuberculose simples, se é uma tuberculose chamada resistente, multiresistente ou totalmente resistente, mais drogas ainda. A via clássica de desenvolvimento de droga é que você testa uma droga de cada vez. Então, se o tratamento é feito com 4 drogas, você quer mudar as drogas, você testaria uma droga A, se ela der certo, trocaria uma droga B, uma droga C, assim por diante. A TB Alliance bolou um sistema completamente diferente. Isso aqui vai demorar seguramente uns 25 ou mais anos. Então, o que está se fazendo é um novo regime, já se testa todas as drogas juntas, novas juntas. Passando, evidentemente, por uma fase pré-clínica muito mais demorada, onde você vai ver efeito de 2 drogas dá uma reação adversa, o efeito em modelos de camundongos, enfim, mas isso está se fazendo e vai se ganhar, quer dizer, vai reduzir 75% o tempo. E nós estamos, no momento, na fase 3 já. O Brasil deve participar. No começo desse ano, no final desse ano, o primeiro paciente deve já ser registrado, provavelmente na África do Sul ou na Índia. O paciente brasileiro, que vai ser em 4 clínicas, o Ministério da Saúde vai entrar com metade dos custos e vão ser, ao todo, 1.500 pacientes. É o chamado STAND Trial, que é Shortening Treatment by Advancing Novel Drugs. Testando tudo de uma vez. Isso nenhuma empresa se arvorou a fazer sozinho. Só a Gates está colocando, a fase 3 está saindo por $65 milhões, só a fase 3. A Gates está colocando cerca de $50 milhões, mas disse, não vou financiar sozinho, porque é fase também de envolvimento dos parceiros, que não é para um filântropo bancar tudo, não, a gente quer que várias pessoas, então inclusive o Brasil deve financiar metade dos testes brasileiros aqui. Tá? Bom, um pouco agora, o que é que a gente está fazendo aqui na Fiocruz sobre isso? Nós temos o nosso Vale da Morte aqui. Isso aqui é a produção da Fiocruz. Isso é um artigo que eu publiquei, eu dou a referência depois. Aqui mostra a evolução da produção científica da Fiocruz em número de papers, segundo as fontes internacionais. Né? Então, é um aumento incrível. A produção científica da Fiocruz aumentou drasticamente da década de 80 para cá. Hoje em dia está quase 2 mil artigos por ano, o que é uma performance, eu diria, bastante interessante. Agora, quando você pensa em inovação, patentes da Fiocruz, olha, aqui a escala, aqui é 1.600, aqui é 12. Então, você tem praticamente uns 150 artigos gera uma patente. Ou seja, a gente está inovando muito pouco. O que acontece na Fiocruz? A gente tem uma produção científica boa, também uma produção de recursos humanos boa, muitos doutores são formados aqui, mas não, da pesquisa não saem novos medicamentos, não saem novas vacinas, não saem novos produtos. A produção da Fiocruz é muito feita com a tecnologia que a Fiocruz compra ou que a Fiocruz recebe como doação. A vacina de febre amarela nos foi doada pela Rockefeller. Tá? A Rockefeller nos deu, hoje em dia a Fiocruz exporta a vacina de febre amarela para cerca de 80 países. E domina a produção, foi uma doação, não foi uma pesquisa desenvolvida aqui. Muito poucas coisas foram desenvolvidas aqui. Talvez o kit diagnóstico para chagas, hoje em dia a parte de diagnóstico em bolsa de sangue de HIV foi desenvolvida aqui. Mas estamos muito longe ainda. Então a gente começou a pensar como é que a gente trata isso. Né? Então essa disparidade mostra que a gente tem que lutar com essa dificuldade de transformar o conhecimento em inovação. Tá? Aqui está uma lista, nesse artigo, que foi publicado numa revista aqui da Fiocruz, está disponível eletronicamente. As patentes da Fiocruz são nessas áreas, ou em química, em farmacologia e farmácia, em biotecnologia e microbiologia aplicada, instrumentação, agricultura, engineering, polymer science. Quer dizer, a gente não tem muita coisa, mas tem uma base boa. E a Fiocruz começou desde a década de 80 a organizar o escritório de transferência de tecnologia de patentes. Então a gente está mais avançado que a maioria das universidades. Mas ainda está muito para trás. Nesse artigo, a gente mostrou como a gente começou a desenvolver. Na década de 70, começou a se instalar equipamentos multiusuários, com microscopia eletrônica.
Na década de 80, começou-se a se fazer as chamadas core facilities. Comprou-se um cell sorter, comprou-se sistema de sequenciamento. No ano 2000, já se começou a ter programas de plataforma tecnológica. E agora, na década de 10, a gente está fazendo já dois grandes projetos, pegando um pouco esse esquema do Kaiten. O que é que a gente fez aqui? Você tem o lado da pesquisa, não só a Fiocruz, mas muitas organizações nos dão dados, e tem um lado da demanda, tem um lado das indústrias que pedem para a Fiocruz colaboração. Foram criados dois grandes projetos. Um que é esse que eu estou dirigindo, o CDTS, e um outro que é o CIPBR. Vamos falar um pouco desses dois. A gente notou que não dava para fazer esse gap, trabalhar nesse gap, com iniciativas pequenas. Isso não é questão de pouco recurso. É um desafio imenso. Então, se decidiu fazer dois grandes projetos, que, na realidade, está descrito no artigo que a gente publicou em janeiro desse ano, que é o CDTS e o CIPBR, e que, na realidade, são duas grandes construções que estão sendo construídas dentro da Fiocruz, aqui perto, no campus aqui de Manguinhos. Uma grande construção é o Centro de Desenvolvimento Tecnológico em Saúde, que vai atuar na fase pré-clínica. Ou seja, a gente vai fazer estudo de toxicologia, vai fazer estudo de otimização de desenvolvimento de vacinas, desenvolvimento de diagnósticos. Quando tiver alguma coisa que já passou por tudo isso, essa alguma coisa poderá ser produzida em boas práticas de manufatura, em good manufacturing practice, nessa outra instalação, que é o centro de protótipos. Que aí já é uma instalação praticamente industrial. Só o sistema de água, daqui, de água injetável, é de 2 toneladas por dia, custando cerca de US$ 20 milhões. Então é algo já bastante, bastante elaborado. Então a ideia com esses dois centros é que a gente faça então, um esforço grande para conseguir parcerias. Um exemplo é o seguinte: nesse prédio aqui, metade de um andar é espaço vazio para a gente fazer parcerias com o setor industrial. Por exemplo, se amanhã a Fiocruz está desenvolvendo um novo conjunto de diagnóstico e, digamos, a Glaxo, ou uma companhia nacional, ou o Butantan, está interessado em fazer parceria, a gente aloca espaço para o pessoal trabalhar aqui dentro. Isso é possível, porque a lei de inovação permite isso agora, permite parcerias com o setor privado. Qual é a vantagem disso? Muitas vezes a gente recusou parcerias aqui, porque o pesquisador está no laboratório apertado, não tem espaço para colocar mais 2, 3 pessoas. Não, vai ter um espaço para você fazer esse desenvolvimento. Tá? E o último slide é uma coisa que... Esse slide eu tirei foi da Bill e Melinda Gates. O Gates, durante muito tempo, investiu muito na parte final, porque na década de 90, 2000, eles achavam que, por exemplo, por que a gente não tinha vacina para a malária? Não, porque os antígenos não são produzidos em boas práticas de fabricação. Então, o antígeno, às vezes, dá uma coisa, às vezes, dá outra. Então, Gates investiu muito na parte de produção em massa e estandardização. Só que, mesmo com isso, começou a falhar, não dava certo. Então, e você falhar na fase 3 é muito ruim, é muito caro. É melhor falhar antes da fase 3. É o que o pessoal diz, não, kill early, kill cheap. Mate antes, mate barato. Né? E o Gates estava matando muito caro, muito caro. Então, foi interessante que nesse encontro lá de Seattle, eles apresentaram isso e chamaram shift curve to the left. Ou seja, em vez de você investir mais na fase 3, invista mais no Vale da Morte. Veja se realmente aquele produto é tão promissor quanto parece. Isso é interessante. A gente está adotando aqui no seguinte sentido. O CDTS vai investir muito nessa parte inicial. E o CIPBR, quer dizer, o que a gente vai fazer é o seguinte, a Fiocruz também está fazendo o investimento e puxando a curva para a esquerda. Até a gente fez a piada, quem diria, né, que o Gates está puxando para a esquerda. Mas, enfim, com isso a gente acha que a gente está com esses dois empreendimentos trabalhando sincronicamente, e é um desafio muito grande. O CIPBR vai ser inaugurado no final desse ano, começo do ano que vem, e o CDTS só daqui a um ano e pouco. Mas, com isso, acho que a Fiocruz vai ter instrumentos e infraestrutura para a gente poder ir na frente de muitos desafios. E a gente já está tratando isso também pelo lado de recursos humanos. Nos últimos concursos da Fiocruz, tem se aberto vagas já para o pessoal que estão trabalhando, como não tem prédio, não estão trabalhando
tem gente nos centros regionais, em Biomanguinhos, Farmanguinhos, no IOC, mas a coisa tá andando, tá? E era isso que eu queria falar para vocês. Obrigado. Não sei se vai ter perguntas ou abre pergunta ou... Ah, sorry, speak for it. I don't know. If we have any questions, we can either talk here or after the talk. Professor, naquelas ensaios clínicos que vão ser feitos com múltiplos medicamentos simultaneamente para a tuberculose, que medicamentos são esses? Está ali. Ó. Alguns são drogas já conhecidas, né? Outras são ainda, estão ainda com o nome de código da companhia com quem a gente está trabalhando. Você tem... Está aqui, ó. Você tem a pirazinamida, PA-824, moxifloxacina. Tá, as drogas estão aqui. Quando a gente fala assim, PAMZ, é que é o PA-824 com a moxifloxacina e pirazinamida. Tá, então, esse é um braço. São 300 pacientes, tá? 100 miligramas. Os 1.300 pacientes, 100 miligramas. Aqui, aqui já é outro braço, aqui já é outra droga, tá? Aqui já é o clássico contra a tuberculose. E aqui, isso aqui são para pacientes que têm a tuberculose drug sensitive, quer dizer, a tuberculose comum, mais fácil de curar, e aqui para drug resistant. Tá? Esse braço aqui vai testar por 4 meses, esse aqui é um pouco mais difícil, por 6 meses de tratamento. Mas a gente está com a visão que pode reduzir, num primeiro momento, de 9 para 6 ou 4 meses, mas já se tem dados em animais, pode reduzir para 2 meses, e a ideia é tentar baixar cada vez mais rapidamente. Tá? No encontro desse ano, lá em Seattle, Gates destacou esse teste como talvez um dos mais promissores de tudo que ele está financiando até hoje. Tá? Porque o problema de tuberculose é um problema imenso, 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 imenso. Nessa visita lá em Estados Unidos, eu fiquei impressionado. Porque a pessoa diz assim, não, trato de tuberculose é barato. Eu digo, olha, eu vi lá como é que foi tratado de tuberculose. A gente saiu do hospital, num carro, uma pessoa dirigindo, uma enfermeira e uma médica. Você para na cidade, telefona, aí uma manicure sai de onde está trabalhando, vem para o carro e toma as drogas na frente. Porque você tem o Directly Observed Treatment, short course. Você tem que ver a pessoa tomar. Né? Então a pessoa vem e tomou. Depois disso, deram para ela 2 vouchers, cada um de $5, que era o estímulo para ela vir tomar o remédio. Tá? E não o tratamento. Aí eu fiquei pensando. Um carro, um motorista, uma médica, uma enfermeira e $10 por paciente. E ainda diz que é barato esse tratamento? Pode ser as pílulas baratas, mas as pílulas é uma parte. Não. Depois a gente visitou algumas casas, fomos numa casa que tinha um casal e o irmão do marido, os três morando na casa. Isso em New York. Foi o que me chamou muita atenção. Não eram americanos, eram pessoas que vinham, acho que da Guatemala. A mulher... pesava 45 quilos, estava grávida, não conseguia quase se levantar da cama. E os dois homens, a gente levou o teste positivo, estavam com a tuberculina positiva para a tuberculose. Aí a gente falou para eles, olha, vocês têm um teste positivo, vocês vão ter que tirar um raio-x. Aí nunca esqueci a resposta deles. Só se chover. Only if it rains? Por quê? Não, porque se não chover, a gente tem que estar na obra, a gente é pedreiro, tem que estar trabalhando. Então a gente só vai poder ir se não chover, se chover, porque aí a gente está dispensado da obra, a gente pode... Eu digo, gente, isso é nos Estados Unidos. Aqui no Brasil é muito pior. A questão da tuberculose nas prisões é uma coisa impressionante. Na União Soviética, antiga União Soviética, na Rússia, é uma fábrica de tuberculose resistente. Então, a gente está muito esperançoso que esse Stand Trial mude radicalmente o tratamento de tuberculose. E isso só foi possível com a PDP. Companhia nenhuma ia conseguir pegar todos os parceiros, todas as... Porque cada droga dessa é de uma companhia diferente, que tem que aceitar de estar no teste. Né? E qual companhia que depende de venda de medicamento vai investir $80 milhões no desenvolvimento de uma droga contra tuberculose? A maioria dos países não compra. Aquilo ele recebe por mecanismos de financiamento. Então, eu acho que esse exemplo é um exemplo, tem vários exemplos de sucesso.
O Medicine for Malaria Venture, por exemplo, o Coartem, hoje em dia é o medicamento mais usado contra a malária. Foi desenvolvido também por uma PDP. A DNDI também está desenvolvendo um medicamento contra a chaga, que está muito promissor. Então, é um modelo interessante, e é um modelo baseado em rede. E é um modelo que atrai... porque se uma companhia privada sozinha só vai investir onde o mercado funcionar. Tá? E a gente tem problemas sérios em todas as áreas. Você pega o último tratamento contra a hepatite que está aí, o Sovobil. Sovobil é $84 mil um tratamento para uma pessoa. Né? Então você tem problemas nessa área incríveis. E não vai ser, uma dádiva dos países avançados para a gente. A gente vai ter que trabalhar muito para participar disso. Agora as drogas são essas nesse caso. Agora a grande maioria ainda são drogas que estão em desenvolvimento. Você muitas vezes tem só o código, o número de código. A gente sabe qual é, mas não se pode divulgar ainda qual é, porque não, ainda está o segredo de mercado. Não que eu seja contra, porque eu trabalhei desde a minha graduação ao doutorado com o modelo animal, mas o uso de modelo animal, ele sempre tem esse problema de trabalhar sempre com animais que são isogênicos, ou seja, todos têm o mesmo background genético. E quando você vai transferir isso para humanos, os humanos são completamente variados em questão genética. E isso facilitaria, né, o sucesso do tratamento em modelo pré-clínico, e isso também facilitaria a falha no modelo humano. Que você acha disso? Se poderia surgir novos tipos dessa transição? Eu queria a sua opinião sobre isso. Veja, a questão do modelo animal é sempre complicado. Né? A gente tem aquela frase, né, que os camundongos mentem. Né? A gente acha que tem uma coisa, mas ele mentiu, não é bem isso. Mas é o que se tem. Para você ter um modelo animal aprovado, o modelo que a TB Alliance usa, é um modelo desenvolvido por um pesquisador francês, que eu acho que hoje em dia é feito isso nos Estados Unidos, tem todo um lugar. Mas foi um modelo já que mostrou muita correlação entre o que acontece com o camundongo tratado e o que acontece com a pessoa tratada com as drogas clássicas. Então a gente tem evidência de que, em princípio, o que está se vendo no modelo animal deverá acontecer no modelo humano. Tá? Mas não é sempre assim. Eu, pelo menos, tive uma experiência muito interessante. Quando eu era diretor do TDR, recebi um chamado de um pessoal da Glaxo, que pediu uma reunião sigilosa, porque ele estava com um dado assustador. Eu disse, o que é que é? Aí fiz uma reunião fechada, e eles mostraram para a gente radiografias de coelhos que tinham sido tratados por artemisinina contra a malária. E o esqueleto dos coelhos estava totalmente deformado. Isso foi antes da artemisinina ser usada em massa. Né? Então, a gente ficou com aquele dado na mão, disse, poxa, isso significa que você não vai poder dar... O único medicamento que a gente tem contra a malária, o animal está dizendo que dá efeito teratogênico. Né? Como é que a gente resolveu isso? Chamamos os melhores toxicologistas, fizemos duas reuniões, e eles disseram, olha, aparentemente, o que está acontecendo no coelho não vai acontecer em humanos. Qual é a evidência? Isso, olha, a artemisinina já tem sido usada em vários lugares. Foi uma descoberta na Índia, só depois foi industrializada. E se isso acontecer, já deveria ter acontecido. Mas a gente teve que se apoiar nas melhores cabeças para dizer assim, não confie no que o coelho está dizendo. Vá em frente que vocês vão ter... Mas olha, haja responsabilidade para dizer, vá em frente, né? Mas, no final, hoje é a droga mais usada contra a malária e nunca houve nenhum caso de Os Estados Unidos têm um caso clássico de sucesso da FDA, que foi a questão da talidomida. Né? A talidomida, os Estados Unidos, foi o único país que a FDA disse assim, não tenho ainda evidência de que isso é inócuo, não vou aprovar isso. E essa pessoa que desapareceu, depois foi condecorada, um tempo depois, que os Estados Unidos não teve nenhum dos casos de bebê talidomida. Né? Agora, você tem que usar o modelo animal na falta de outro. Se tenta usar sempre os modelos, você faz muito estudo pré-clínico em modelos que não são animais, in vitro, não? Você tem teste de Ames, tem um monte de teste que você faz sem ser... E se tenta descartar isso, porque
I don't know whether you know that in Brazil we had the Royal Institute, which was a group, an institution that had beagle dogs. And one evening they were invaded and all beagle dogs were released by activists. So the institution just collapsed after that. So we try not to use animal models. But for instance, we cannot distribute the yellow fever vaccine without doing the neurovirulence test in monkeys. No way. Você não vai poder injetar uma vacina de febre amarela num humano sem ter certeza que a neurovirulência dela está comprovada em animais que não aconteceu. Então você tem que ter modelo animal. Tenta-se fugir o máximo, mas tem parâmetros. No caso da tuberculose, sempre se mostrou uma correlação entre o comportamento do camundongo e o comportamento humano em tuberculose. Ou seja, é um bom modelo animal. Mas não é perfeito. Então a gente não sabe, quer dizer, o que é que vai acontecer. E por isso que tem fase 1, 2, 3, você vai aos pouquinhos, né? Muito interessante a sua apresentação, muito bem esclarecido todo esse aspecto da pesquisa transnacional. Eu queria saber, em relação à Fiocruz, o CDTIS e o CIBPR, sendo que a Fiocruz é uma importante, um componente de ensino da Fiocruz é importante também, como está prevista a participação no ensino e também que os jovens têm um potencial considerável e inovador? Como está prevista essa participação do ensino? Vão criar cursos de pós-graduação, especialização? Gostaria de saber um pouquinho mais disso. Obrigada. Veja, Bill Manguinhos, por exemplo, Bill Manguinhos tem o mestrado profissionalizante, tá? Que treina muitas pessoas na inserção profissional no campo da produção e desenvolvimento tecnológico. O CDTS, eu coordeno também um dos Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia, o INCT. E a gente está fazendo um acordo com a FGV para fazer daqui cursos, por exemplo, curso de verão, curso de inverno, para treinamento de excelência nessa área. Eu tenho relutância em abrir uma pós-graduação formal, já tem muitas no país. O que eu acho que a gente vai fazer é dar cursos para pós-graduandos que poderão usar o certificado da gente para completar a matéria. Então você pode focar, por exemplo, vamos dar um curso de pré-clínico, tá? Um mês. Então, o treinamento que a gente vai dar de curso regular seria assim. Mas vai ser muito trabalhar na bancada, no negócio. A gente tem... É uma pergunta interessante, porque é onde a gente tem mais dificuldade, e não só o Brasil, não só a Fiocruz. Você pega... agora que o Brasil tentou fazer algo diferente, por exemplo, você pega os estaleiros, né? Mão de obra para aquilo. Não mão de obra para soldar, mas projetar, né? A Petrobras, com o pré-sal, tem dificuldade imensa de arrumar pessoas porque a gente não está dando conta. A gente teve um seminário semana passada e uma participante estava mostrando a deficiência de engenheiros na área de saúde. Ela monta laboratório de ressonância e disse assim, Morel, a gente não tem engenheiro suficiente, a gente fica catando e brigando, tirando engenheiro de um lado para o outro. Então, essa deficiência de pessoas nessas áreas que nunca foram prioritárias, é um problema sério. A gente está com isso, nós temos um programa com a CAPES, a Fiocruz financia 25%, a CAPES 100%, para atrair nível pós-doutorado, do exterior e do Brasil. Começou em 2006, a gente já trouxemos várias pessoas nessas áreas, desde a área de pesquisa até a área de propriedade intelectual, a área de gestão. Para isso, a gente publicou, em 2006, publicamos um edital em Science, outro edital em Nature, e na primeira fase do programa. Tivemos 60 candidatos. Em 2013, publicamos um edital na Science, tivemos 109 candidatos. E vários deles já estão vindo com bolsa e ficando aqui. Um problema grande que a gente tem, concurso da Fiocruz, não posso fazer prova em inglês. You see, you know, the Brazilian legislation does not accept people to do the examination in English, in English. So, anyone that wants to become a Fiocruz civil servant has to learn Portuguese first. So you can imagine that's not easy. So what we are doing is that people come with a fellowship, 1 year renewable. After 4 years, they can face the examination. So we already hired a United States citizen, a Belgian, two German. So, and we hope to have more. We hope to change this legislation, but this is a big problem. Voltando à sua pergunta, sorry to be
back and forth. Voltando à sua pergunta, a gente tem essa dificuldade grande de atrair as pessoas, mas tivemos muitos candidatos. Desses 109, mais de 30 foram brasileiros. Só selecionamos 10. 10 a gente achou que valia investir. Agora, a gente está indo lentamente porque o prédio não está pronto. A gente tá, quando a gente traz as pessoas, coloca em outros prédios no lugar na Fiocruz. Mas quando o prédio estiver pronto, os dois, vai poder investir muito mais nisso. E se a gente não investir em recursos humanos, não vai dar certo. Então, pode ficar certo que é uma prioridade grande, tanto ao nível de Fiocruz, quanto ao nível de CAPES, de CNPq. E a gente tem sido privilegiado com esse programa de bolsas. A gente conseguiu até um arranjo muito interessante. A bolsa da CAPES, como não tem muita correção, hoje o valor é insuficiente. A Fiocruz dá 25% do valor das bolsas, a CAPES 75% para completar 100%. O que é que a gente fez? Falamos com o Jorge Guimarães, um almoço, algumas cervejinhas. Jorge, vamos fazer um acordo? Você dá os 100% da bolsa. E a Fiocruz bota 25% a mais para as pessoas, em vez de passar 25% para você. Então, hoje em dia, esse programa, cada um recebe 100% da CAPES e a Fiocruz ainda paga 25% a mais para atrair as pessoas para cá. Tá? Então, a gente está fazendo o que é possível. Mas é difícil. A gente fez o concurso. Agora, finalmente, chegou a autorização. Até dezembro vão ser todos nomeados. Mas dá para ir, dá para ir andando. Eu acho que a gente tem progredido muito. Tá? Eu sou um otimista incorrigível.